Fala galera, e sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Pokémon Go. No episódio de hoje, para começar, galera, como sempre, Guarapari é muito Snorlax. Então, para ver se tá soft ban ou alguma coisa, pegamos um PokéStop e não estamos. Vamos clicar no Snorlax. Estamos na Praia do Morro, em Guarapari, no Espírito Santo. CP interrogação, cara, é o mais forte que eu tenho. Nossa Senhora, meu Deus do céu. É, agora, galera, faz muito tempo que eu não vejo um Pokémon CP Interrogação. Vamos ligar aqui o AR, ó. A câmera já tá pronta. Olha isso, galera. Praia do Morro. Agora é oito e meia da noite. Meu Deus do céu. Vamos na Ultra Ball. Cara, se prepara. Vamos, Snorlax. Eu passei pro nível 30, galera. Tem pouquíssimos minutos. Então... Esse vai ser o Snorlax mais forte que eu vou ter até o momento e o Pokémon de maior CP. Aí você me pergunta, você é nível 30 e esse vai ser seu maior CP? Sim, galera. Se vocês seguem aqui no canal, eu não utilizei nenhuma Stardust até o momento. Estamos com 900 mil e pouquinho. Não trava a internet, pelo amor de Deus. Estamos com 900 e poucos mil de Stardust e quando chegar a um milhão, aí sim a gente vai gastar. Toda essa Stardust Vai torrar tudo, vai upar muito Pokémon legal, eu tô até desesperado Cara, vocês não estão imaginando A felicidade que vai ser pegar Esses Snorlax, galera Vai vir no mínimo 2380 Que é o meu mais forte até esse momento Então, deve ser 2400, ou algo muito Bolado Ai meu Deus Caraca, vamos Snorlax Tá difícil a captura, galera Tá difícil, tá difícil o IV deve ser bom também, tomara. Vamos lá, hein? Vamos lá, hein? Vamos, Norlax! Ai! Fica, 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 pelo amor de Deus, fica. Ficou! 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 Vamos ver, vamos ver. Capturado! 2.512! Selvagem, galera! É muito massa! A gameplay de hoje já está ficando muito legal. Hoje vou conversar com vocês agora lá no estúdio, porque a imagem à noite está muito ruim, mas estamos conseguindo iluminação para melhorar isso também. Então vamos ao estúdio e conversarei melhor com vocês. Mas antes, vamos ver o appraise aqui. Breathtaking Pokémon HP. Caraca, quer dizer que o IV é pelo menos 82%, galera. Meu Deus do céu! Isso é muito massa! Vamos pro estúdio! Fala galera e sejam muito bem-vindos a mais um episódio de Pokémon GO! Pessoal, olha lá atrás! Estamos aqui no estúdio porque acabamos de capturar um Snorlax de 2500 de CP selvagem. Então, obviamente, eu estou muito feliz. Mas o intuito do vídeo de hoje, primeiramente, é conversar com vocês sobre os novos desafios do canal. E o primeiro deles. Foi aquele de 50 pokestops em um dia que foi uma dica do Crazy Chicken. Agora é a minha vez. Então, Platina e Crazy, desta vez teremos que fazer 15 arremessos excellent em um único dia. Mas como vamos comprovar que esses 15 arremessos foram feitos no mesmo dia e que está tudo certinho? Primeiramente, a gameplay tem que ser gravada. Segunda coisa, o Pokémon tem que ser mostrado a data na hora da captura. Então, capturou, tacou o Extant, dá um scrollzinho e mostre a data da captura do Pokémon. Então, vamos ter data, vamos ter a gameplay. E com isso, galera, se o Pokémon fugir, infelizmente ela não vai contar. Alguns até falaram, talvez evitar Pidgey, Caterpie, Weedle, não sei, galera. Vamos deixar a critério de todos, mas prefiro que essas X-Men sejam em Pokémon mais distante. Então, já pratiquem seus movimentos e vamos para o desafio. Vocês têm até terça-feira da semana que vem para gravar essa gameplay que muitos querem ver. A outra notícia, alguns sempre deixaram aqui nos comentários embaixo. Douglas, por que você não faz um desafio com o Leon do Coisas de Nerd? Cara... Para mim seria um prazer. Então, se vocês realmente querem ver isso, vá no vídeo do Leon e deixem lá nos comentários para que ele faça vídeos comigo. Isso seria muito bom para o meu canal também e, claro, trazer um entretenimento para vocês. Mas eu nem sei, galera, se o Leão realmente conhece o meu canal ou sabe que eu existo. Então, vocês também podem me ajudar com isso demais. Agora, vamos explicar um pouquinho sobre meu novo personagem que está no nível 30. O que eu espero fazer daqui para frente com esse personagem? Primeiramente, não vamos nos preocupar com nível mais. Então, não vou fazer mais evoluções com Lucky Eggs. Vamos guardar todos os Candies. Aí você já se pergunta, mas por que, Douglas? Primeiramente, galera, se você ainda não sabe, Pokémon Selvagem podem ser encontrados no máximo até o nível 30. Então, o cara do nível 30, do 31, do 35, do 40, vão ter a chance de encontrar o mesmo CP selvagem, não vai mudar em nada. Então, o máximo é nível 30, então não vai fazer diferença. Referente aos power up, galera, gasta muito candy e muita stardust para dar power up em Pokémon acima do nível 30. Então, para isso vou ter que farmar muito candy mesmo, aquele quase 1 um milhão que estamos de stardust vai igual água. Vamos torrar tudo. Vocês vão ver que muito épico. Temos 500 e pouquinhos candies de hidratine para fazer Dragon e etc. Temos 90 e poucos de Snorlax, temos uns 50 de Lapras. Então, com certeza vai ter muita coisa legal para vocês. Alguns ainda não entendem como funciona. Vocês viram pela gameplay do Snorlax que tinha um Cp interrogação? Se a qualquer momento enquanto você joga Pokémon GO aparecer CP interrogação, quer dizer que o CP daquele Pokémon é mais forte do que qualquer um que você tenha já capturado no jogo. Então, com isso eu já sabia que meu Snorlax seria no mínimo 2383 Acabou vindo 2512, fiquei super feliz, então o dia começou muito bem. Agora, sobre muitos que me perguntam e falam que eu tenho muita sorte, já choquei lápras, em ovo e etc. Galera, ovo de 10 nem sempre é a melhor coisa. Vou deixando aqui do lado também: olha o que eu choquei: dois Ives seguidos em ovos de 10, e também já choquei 4 cabuto. Aí você me fala, tá, mas cabuto eu não tenho, pode completar Pokédex, etc. Galera, eu já tenho cinco Cabo Tops, então Cabuto para mim eu tô passando longe, não quero. O Porygon que eu desejo muito, diversos já chocaram e eu ainda não. Então continuo na caça do Porygon, podem ter certeza que se nessa semana eu já conseguir o Porygon, vou gravar tudo, vou trazer Pokédex completo, vocês vão me ver pulando muita felicidade, com certeza. Então fiquem no aguardo que com certeza vai valer a pena. Uma outra coisa que muitos não entenderam no vídeo passado que falei do fudeu lá da atualização, realmente não é contra o Root ou etc, o que está acontecendo? Beleza que eu não concordo com essas maneiras, mas tá, continuam tendo hacks. É a questão do ginásio, galera. Muita gente com Moto G2, com celulares inferiores, que não tem tanto RAM, não estão podendo batalhar em ginásios. Isso é uma pena. O jogo está sendo feito basicamente para quem tem dinheiro, quem tem celular melhor e etc. O que é injusto, queríamos que todos tivessem a possibilidade de jogar, inclusive incluir Pokéstops em todos os lugares. Eu tenho certeza que em breve teremos Pokéstops e ginásios, aquele formulário, cada um envia e tem a possibilidade de ter isso na sua cidade. Eles não vão ter para onde correr e precisam adicionar isso ao jogo. Eu sei que eles estavam preocupados com hack, estabilização de servidores. Mas agora já chegou a hora de dar mais feedback às pessoas que não têm tanta condição. Então continuamos na campanha para que haja Pokestops e ginásios para você também. Mas já aviso, o Pokémon Go está em sua fase inicial, ainda vai vir muita coisa, vai ter PvP, vai ter trocas, vai ter mais ginásios, mais Pokestops. Segunda, terceira, quarta, quinta geração é um jogo que está em seu início, é meio que um pré-beta, né? Então galera, podem aguardar que o jogo vai ficar muito épico sim. E a última notícia que quero trazer a vocês é que eu vou tentar fazer um desafio que muitos me pediram aqui embaixo, que é dominar ginásio sozinho e etc, mas eu vou esperar para que eu utilize essa Stardust. Então, depois que eu chegar a um milhão, que eu gastar a Stardust e tiver vários Pokémon muito forte, eu vou sair atrás de ginásio nível 10 e vou detonar sozinho, Vou ver quantos ginásios dá para tomar em um dia e muita coisa desse tipo. Então fiquem no aguardo dessas gameplays também. Mais uma vez, conto com vocês. Se gostam do vídeo gostam do conteúdo aqui do canal, sempre não se esqueçam de deixar aquele joinha é muito massa. A galera já entra no vídeo pocando o like porque sabe que o conteúdo é de qualidade. Se quiserem me ajudar com o Leon, vá lá e deixem aquela mensagem bem legal. Se inscrevam no canal. Agradeço a todos e fui! Então, galera, parece até sacanagem. Eu tô em casa gravando o vídeo que eu acabei de pegar um Snorlax. Estou gravando os desafios. E olha aqui, ó. Do lado de casa novamente. Eu falo para vocês, cara. Guarapari tem um problema com Snorlax muito grande. Ou solução. Se vocês ainda não sabem, Snorlax é o melhor Pokémon para defender ginásio. Beleza, que não é um CP muito alto quanto aquele de 2500. Mas, pessoal a gente vai precisar de Candy. Então vou de Ultra mesmo e vamos ver se a gente captura. Porque os Candies vão ser muito importantes na hora que a gente for utilizar a Stardust para evoluir vários Pokémon e etc. Então vou botar mais uma Berry aqui e vamos ver se a gente consegue capturar esses Norlocks. Vamos lá e foi. Vamos ver se ele fica agora. Então, pessoal, como eu estou falando a vocês, Guarapari tem muitos Snorlax, enquanto outros lugares encontra-se Porygon e etc. muito mais fácil. Tá aí, ó. Capturado, Snorlax, mais um para conta.